Qual foi um dos maiores erros que eu cometi na minha vida e como que eu vou fazer para solucionar ele. Olá, tudo certo? Aqui é o Rafael Iante e eu ajudo as pessoas a transformarem suas vidas. E no vídeo de hoje, eu quero te contar qual que foi um dos maiores erros que eu cometi na minha vida, sendo que talvez você já tenha cometido eles na sua vida também, ou talvez você vá cometer ele sem que você saiba e eu espero que nesse vídeo eu consiga te explicar qual que foi esse erro e eu espero que ao explicar isso para você eu pare de cometer esse erro outras vezes e eu espero que você que está vendo possa aprender com esse erro para não cometer ele na sua vida também. Tá, Rafael, conta logo que erro que foi esse. Esse erro foi o seguinte: há uns meses atrás eu fiz um desafio comigo mesmo de gravar 180 vídeos. Aqui no canal em 180 dias. E aí eu fiz uma promessa. E é aqui que começa o problema: que eu fiz uma promessa de gravar esses vídeos e eu não cumpri com essa promessa. Então, se você acompanha o canal aqui com uma certa frequência, você deve ter visto que eu comecei a gravar esses vídeos e teve um momento que eu parei de gravar lá pelo vídeo 40 mais ou menos. Então, por 40 dias, eu mantive a minha promessa, mas lá no dia 40 eu quebrei a promessa e parei de gravar vídeos. E aí, o maior erro mesmo é quebrar essa promessa. Por quê? Porque ao fazer isso, eu não dou valor para minha palavra. E uma vez que eu não dou valor para minha palavra, eu começo a não acreditar tanto naquilo que eu digo. Então, o bom mesmo é eu ter integridade e eu dizer uma coisa e fazer aquela coisa que eu disse que eu ia fazer. Então, algumas vezes, sim, vai acontecer de eu dizer que, vai fazer, que vou fazer alguma coisa, e aí algumas circunstâncias externas não permitem que eu faça aquilo. Por exemplo, eu posso dizer assim, ah, amanhã eu vou tomar um banho de sol, eu vou pegar um pouco mais de cor, vou ficar mais moreno, só que aí, quando vê amanhã, começa a chover e o sol não aparece. E aí, eu não consigo tomar o banho de sol, porque aconteceu coisas que não dependem do meu controle, Legal? Mas nesse caso aqui, não foi isso que aconteceu. Eu ainda estava no controle. Se eu tivesse aí um pouco mais de uh, organização, se eu tivesse um pouco mais de uh, confiança na minha palavra, se eu tivesse um pouco mais de honra na minha palavra, essa que é a palavra certa, eu teria ido lá e ter feito esses vídeos. Só que, por algum motivo, na verdade eu sei quais que foram os motivos ou alguns deles, mas por alguns motivos eu parei de gravar esses vídeos, eu não continuei o desafio na sequência certa. E ao fazer isso, eu repito que eu perdi uh, integridade com a minha palavra, eu passei a acreditar menos na minha palavra e talvez você também parou de acreditar mais na minha palavra, porque ele disse que ia fazer e ele não fez e, ao fazer isso, eu acabo perdendo a confiança de você e de mim também. Beleza, então esse aqui é o erro. E agora a pergunta é: como que eu faço para que isso não aconteça mais? Como que eu faço para reverter isso? Porque agora eu estou sem confiança em mim mesmo. Agora eu disse que eu faria uma coisa e não fiz. Como é que eu faço para retomar essa confiança em mim mesmo? Para fazer isso é muito simples. Basta eu fazer uma nova promessa e fazer essa promessa bem pequena. Então, um dos erros que eu fiz aqui foi prometer algo muito grande, de muito longo prazo. E aí, o que eu posso fazer agora é fazer uma promessa bem pequena e eu vou lá e cumpro essa promessa pequena que eu fiz. E aí, depois, eu faço uma promessa um pouquinho maior. E aí, eu vou lá e cumpro essa outra promessa que eu fiz. E aí, depois. Eu faço uma promessa um pouco maior e aí eu vou prometendo coisas que eu tenho uma confiança de que eu vou conseguir cumprir. E aí, conforme eu vou fazendo promessas e cumprindo essas promessas, eu vou ganhando mais confiança e mais coragem na minha palavra. Até o ponto de, quem sabe, daqui a alguns meses eu conseguir fazer uma promessa um pouco maior, com um pouco mais de prazo. Eu consiga ir lá e cumprir essa promessa. Então, vamos lá. Se você tá com a confiança lá embaixo com você mesmo, porque você prometeu uma coisa e não conseguiu cumprir aquilo, sabendo, mesmo sabendo que você, se você se esforçasse, você ia lá e ia conseguir fazer, porque esse era o meu caso, eu sabia que se eu me esforçasse mesmo, eu ia lá e ia conseguir fazer esses vídeos. Se esse for o caso que nos. Se isso estiver acontecendo com você também, a minha sugestão é que você faça promessas pequenas e comece a cumprir essas promessas. E aí você pode me perguntar agora o seguinte. Tá Rafa, então qual que é a próxima promessa que você vai fazer aqui pro canal? Para os próximos vídeos que você for fazer. Então a minha primeira promessa aqui é que... Eu ainda vou gravar esses 180 vídeos. Só que, por hora, eu não vou gravar eles na sequência, ou seja, em um vídeo por dia. Na verdade, a minha promessa agora, ela vai ser bem pequena no sentido de eu vou gravar um vídeo grande por semana. Eu vou gravar um vídeo grande por semana. E talvez tenha vídeos extras, talvez eu faça novos vídeos, mas a minha promessa agora é gravar um vídeo por semana e talvez esse vídeo seja um pouco maior, mas ao fazer isso, eu estou fazendo uma promessa não tão grande assim, porque gravar um vídeo por semana não é algo tão difícil assim. Claro que se eu for fazer um vídeo super elaborado, vai ser algo mais difícil, mas também não é por hora o objetivo. O objetivo é pegar um tempo, pegar a câmera, pegar aqui. As minhas anotações e começar a explicar as ideias que eu tenho para explicar. E aí, a minha promessa é fazer um por semana, no mínimo, e o que eu fizer a mais vai ser de bônus. Mas cada novo vídeo que eu posto vai ser um novo vídeo que vai somando e eu ainda tenho a meta, eu ainda tenho o compromisso com você de gravar esses 180 vídeos. Beleza? Mas é isso pessoal, então esse aqui foi o nosso vídeo de hoje, onde eu busquei te contar aqui um dos grandes erros, um dos grandes problemas que já aconteceu algumas vezes na minha vida, que talvez já tenha acontecido com você e a solução para isso é começar a gerar confiança na Sua palavra novamente. Então para eu fazer isso, eu vou precisar fazer promessas pequenas e aí cumprir com essas promessas. Então aqui agora eu acabei de prometer que eu ia fazer no mínimo um vídeo novo toda a semana e postar aqui no canal. E aí eu preciso cumprir essa promessa. E uma vez que eu cumpri isso por um tempo, eu vou ganhar essa confiança em mim mesmo. E aí talvez eu consiga prometer um pouco mais e dizer: "Tá, pessoal, agora eu vou fazer dois vídeos por semana". E aí talvez eu posso prometer um pouquinho mais e dizer: "Tá, pessoal, agora eu vou fazer três vídeos por semana. E aí, conforme eu vou ganhando confiança na minha palavra, aí sim eu eu consigo fazer promessas maiores, consigo botar metas maiores na minha vida. E é exatamente isso que você precisa fazer, caso você queira uh, começar a ganhar mais confiança em você, em relação a eu prometer uma coisa e eu ter confiança na minha palavra de que eu posso ir lá e fazer essa coisa acontecer. Se você gostou do vídeo, deixa aqui embaixo um comentário me dizendo o que, que você achou. Eu sei que esse vídeo foi bem repetitivo, eu repeti várias vezes a mesma ideia, mas isso é importante também para que você realmente aprenda a ideia e coloque essa ideia em prática. Então é super importante você pegar essa ideia e botar em prática. Ou pegar as ideias que eu ensino aqui no canal e colocar em prática, beleza? Então, não mais é isso, deixa aqui embaixo um comentário me dizendo o que você achou, curte o vídeo e compartilha esse vídeo com pelo menos um amigo seu e a gente se vê de novo no próximo vídeo. Até mais! Por fim, eu queria dizer que essa ideia que eu expliquei nesse vídeo, eu já tinha explicado ela em um outro vídeo que eu fiz, que foi o vídeo onde eu expliquei como fazer um desafio de 90 dias. Esse vídeo ele é super poderoso porque nele eu te dou um passo a passo de como que você pode estruturar um desafio na sua vida para conseguir atingir excelentes resultados. E aí, eu vou deixar aqui embaixo um link para você acessar esse vídeo e poder assistir ele e, e é isso. Então, eu espero que isso possa te ajudar também a buscar atingir os resultados que você quer atingir na sua vida. Vou ficando por aqui e até mais.